Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui, para mais uma avaliação. Hoje nós vamos fazer a avaliação de ciências da natureza e eu espero que vocês estejam se cuidando, Como nós vamos falar de doenças contagiosas hoje, Nessa avaliação que nós já vimos anteriormente no livro SESI. Eu quero que vocês continuem se cuidando, usando máscara, o álcool gel, lavando sempre as mãos, Porque é muito importante se cuidar. E nós vamos ter que ficar com essa rotina por um bom tempo ainda, Então vamos lá, eu vou ler o texto para vocês e vocês terão depois que responder as questões abaixo. Então vamos para o texto? Doenças contagiosas. Os vírus e as bactérias são micróbios, quer dizer micro, quer dizer pequeno, e bio, quer dizer vida. Eles só podem ser observados ao microscópio, que é aquele aparelho que a gente coloca na visão assim para conseguir ver esses micro-organismos, Os vírus vivem sempre dentro de animais e outros seres vivos, mas também podem ser encontrados no ambiente encapsulados, que quer dizer dormentes. Nem todos causam doenças. Doenças causadas por esses vírus e bactérias provocam febre, dor de cabeça e outros sintomas. São contagiosas porque esses micróbios passam das pessoas doentes para outras pessoas de muitas maneiras. É uma realidade que nós estamos vivendo agora, na pandemia com o coronavírus, que é um vírus, na verdade a gente já fala, coronavírus, o Covid-19. Então, crianças, vocês terão, com base nessa leitura que eu fiz para vocês e também com os estudos que nós fizemos anteriormente na apostila, responder essas questões aqui abaixo. Letra A está perguntando: de quais formas você acha que o contágio dessas doenças pode acontecer? Então, nós estamos vivendo agora uma realidade, de contágio. Todo dia está passando no jornal como que as pessoas são contaminadas com esse vírus. Então, como essas doenças por vírus e bactérias acontecem? De que maneira ela passa de uma pessoa para outra? Então, você vai escrever aí para mim. Tá bom? Letra B. Os vírus da gripe entrou no corpo de Maria e ela ficou gripada. Veja bem, o vírus da gripe entrou no corpo de Maria e ela ficou gripada. O que ela pode estar sentindo? Quando uma pessoa está gripada, o que ela pode estar sentindo? Diarreia, sono e febre? Febre, dor no corpo e mal-estar? Tosse, diarreia e cansaço? Você vai responder a que mais se encaixa aí nessa questão da gripe, tá bom? C. Maria está gripada e tomou chá em uma xícara e a sua irmã quer beber na mesma xícara. O que você acha? A irmã pode usar a mesma xícara? A irmã não pode usar a mesma xícara? Ou todos podem usar a mesma xícara? Se ela está gripada, o que você acha? Agora temos mais aqui um Você Sabia aqui sobre epidemia e pandemia. Então, vou ler para vocês para responder a questão abaixo. Epidemia e pandemia são termos empregados para doenças infecciosas. Então, de infecção, uma coisa mais generalizada, A palavra epidemia indica uma doença que surge rapidamente em certas localidades ou em áreas geográficas mais amplas que ataca ao mesmo tempo um grande número de pessoas. Então, a epidemia acontece em uma determinada localidade, e ela ataca um certo número de pessoas até significativo. Já a pandemia é a palavra que empregamos para indicar uma epidemia que atinge praticamente toda a população de uma grande região geográfica do planeta, como um continente, por exemplo, ou uma população inteira da Terra. É o que está acontecendo conosco agora, A pandemia atingiu, na verdade, o mundo inteiro, o planeta Terra todo.
Isso é pandemia. Pandemia é quando se alastra por todos os lugares, todos os pontos geográficos. E agora, vírus e bactérias são geralmente os micro-organismos causadores dessas pandemias e epidemias. Então agora vocês vão colocar V de verdadeiro para mim ou F de falso, tá? Se você achar que a frase que eu ler para vocês, você achar que é verdadeira, referente ao que nós estudamos, você vai colocar V. Se eu ler a frase, você achar que essa afirmação é falsa dentro de tudo que a gente já estudou até agora, você vai colocar F, tá? Então eu vou ler para vocês, ó. Epidemia indica uma doença que atinge todo o planeta. Será que é verdadeiro ou será que é falso? Tem o textinho ali para ajudar também, tá? Epidemia indica uma doença que ataca um grande número de pessoas ao mesmo tempo. E aí, falso ou verdadeiro? Epidemia indica que uma doença atinge todo o planeta. Falso ou verdadeiro? Pandemia indica que uma doença atinge poucas pessoas. Falso ou verdadeiro? Vírus e bactérias não são micro-organismos causadores de epidemias e pandemias. Crianças, todos esses quadradinhos aqui vocês terão que preencher com V ou F, tá? Tem crianças que em provas anteriores colocaram só um X e não, essa questão não é para pôr X, é para pôr V ou F, tá? V de verdadeiro ou F. Então, vocês vão colocar em todas. Se a primeira você achar que é verdadeiro, você vai pôr verdadeiro. Se a segunda achar que for falso, você vai pôr falso. E assim por diante em todas. Vamos para 3? Agora vocês vão completar aqui, tá vendo esse quadro? Tem algumas palavras aqui que diz respeito a essas lacunas aqui. Que são lacunas? Lacunas são esses espaços aqui que eu deixei em branco para vocês. Vocês vão ter que ler aí e organizar essas palavras da melhor maneira possível para que elas fiquem organizadas e dê sentido à frase. Por exemplo, é uma doença infecciosa que se espalha rapidamente. O que é uma doença infecciosa que se espalha rapidamente? A vacina, é a pandemia, é o organismo, é o micro-organismo, é a Covid-19. Então, eu tenho que colocar a palavra correta aí, que dê sentido. Letra B. A prepara-o para combater o agente invasor. Quais palavras que eu coloco aí na B que vai dar sentido a essa frase? O vírus é que ataca nosso sistema imunológico. E a D, atualmente vivenciamos do novo coronavírus. Então, vocês vão fazer isso aí para mim. E aqui eu trouxe um cartaz que nós já estudamos lá no livro SESI anteriormente, que é praticamente quase o mesmo, né, cartaz. E aqui, falando sobre a campanha de vacinação contra a paralisia infantil. E aqui vocês vão responder este cartaz sobre vacinação, o que informa, tá? Vai ler o A, B, C e o D e vai falar para mim. Mas vocês têm que observar antes, né, o cartaz aqui para falar sobre o que ele informa. Vacinação sobre o quê? E depois nós finalizaremos com Ciências Humanas amanhã, mas hoje nós ficaremos por aqui então com a atividade de avaliação, tá, crianças? Olha, se cuidem aí porque vocês são muito importantes, tá bom? A gente se vê então amanhã na avaliação de Ciências Humanas, combinado? Beijo, não deixe de assistir aos vídeos, tá? Escolha um cantinho aí bem reservado da casa, bem quietinho para vocês conseguirem fazer essas avaliações e lembrando, tem que fazer sozinho, tá? Beijão! Fiquem com Deus, crianças!